Pessoal, boa tarde. Eu tô aqui na BR-101 em Abreu e Lima. Tô fazendo esse vídeo, é o seguinte, olha aí, ó. Serviço essencial do governo. Tá vendo? Isso aqui é o serviço essencial de Paulo Câmara. Ou seja, se você tem um restaurante, você não pode trabalhar, certo? Você vende uma água mineral, o camarada que precisa de vender uma água mineral para poder botar o almoço na mesa, não pode trabalhar, né? Só serviço essencial. Então, ou seja, instalar lombada eletrônica para roubar, que é que aquele cabra safado sabe fazer, isso aí pode. Isso é serviço essencial do governo. Tá vendo? Tá aqui, ó. Em Abreu e Lima, BR-101. Olha aí o serviço essencial do Paulo Câmara. Eu vim agora de Igaraçu, ou seja, daqui pra lá, eu acho que já tem umas três lombadas dessa que ele vem instalando. Certo? Agora a velocidade, 40 quilômetros. Isso aqui vai criar um engarrafamento infernal. Certo? Isso é que o governador de vocês faz, aquele bandido safado. Porque ele é um bandido. Porque o camarada que se junta com o Lula, outro caba safado barbudo, certo? Um condenado, boa peça não é. Olha aí, ó, serviço essencial do governo. Lombada eletrônica. E a população não pode trabalhar. Né? A gente tem que depender de porra de auxílio do governo de 600 reais, sendo que quem é vagabundo que precisa de 600 reais, não é a gente não. Entendeu? A gente não precisa não, a gente não quer depender de 600 reais do governo não, que a gente quer trabalhar. Né? Não é depender de auxílio do governo não. Esse socialista cabra safado, vagabundo. Olha aqui, ó, galera. Serviço essencial do governo. Tá vendo? Serviço essencial do governo. Eu espero que vocês lembrem disso. E daqui a 2 anos, não vai poder reeleger aquele ladrão safado. Mas não vão eleger quem eles indicar. Esse socialista vagabundo safado que estão quebrando o país. Muitas empresas fechadas. Logo ali na frente tem um restaurante. Tudo fechado. Você vem aqui abrir e como tá as coisas. Ninguém pode trabalhar. Tudo fechado. Mas lombada eletrônica pode. Né? Isso é o serviço essencial do governo.